Candiru ou pirarucu? Foi o desafio que a gente primeiro colocou no começo do dia de hoje. Nesse caso, o peixe maior é menos perigoso. Porque o candiru, ele pode entrar por outro lugar. Em todo lugar. O pirarucu, pode abrir seu supercílio, pode causar um hematoma na sua costela, na sua coxa. Cara, eu já apanhei muito aqui, mano. Sério? Muito, mas muito, cara, muito. Eu já apanhei. Eu nem ia entrar. Eu vou entrar em respeito a você, porque você é um cara que merece, mano. Só isso. Ah, Fala sério. moleque. Não, eu nunca mais entrei aqui. Nunca? Entrei. Porque assim, eu não tenho mais o que provar. Eu já não sou mais menino. Tô fudido da perna. E aqui é pauleira, mano. Pauleira. Ai, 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 viu? Quem vai com a gente? Quem vai?